Quem não conhece a história está condenado a repeti-la. Esse é o Visão Libertária, sua fonte de informações descentralizadas e distribuídas. Papel moeda não é o mesmo que dinheiro. Dinheiro, ou seja, um elemento qualquer usado como base para preços, para facilitar trocas entre pessoas, é um conceito bem mais antigo. O papel moeda em si é outra coisa, porque o papel moeda não tem valor, é só um pedaço de papel. Ele só vale porque as pessoas convencionaram acreditar no seu valor em uma determinada sociedade. Esse conceito, porém, é tão natural que já foi inventado de forma independente por mais de uma sociedade em épocas diferentes. Mas o registro do primeiro papel moeda que conhecemos hoje foi na China, na dinastia Tang, no século VII. O padrão da China, na época, tal como em boa parte do mundo, eram as moedas que tinham valor, porque eram feitas de metais preciosos, ouro, prata ou, no caso da China, cobre. As moedas tinham um valor em si, portanto não era um valor simbólico, mas isso funcionava muito bem para facilitar trocas e comércio, era o dinheiro em si. Tal como aconteceu nas outras vezes que o papel moeda foi inventado em outras sociedades, é que carregar muitas moedas para fazer negócio é algo complicado. Andar com poucas moedas é tranquilo e funciona muito bem. Mas grandes comerciantes precisam andar com grande quantidade de moeda e isso é ruim. Primeiro, é pesado, é difícil de carregar. Depois, é arriscado, não tem muito como esconder que você está andando com um bocado de dinheiro e isso te torna um alvo para um assalto. Principalmente ao fazer negócio em locais distantes, surgiu rapidamente a ideia de uma empresa que armazena suas moedas com segurança e te dá um papelzinho dizendo que você tem X moedas guardadas. Agora você pode trocar esse papel pelas moedas sempre que quiser. Pode usar este papel, uma promissória, para fazer negócios com muita facilidade. A pessoa que pegar o papel de você pode ir lá na empresa e substituir pelas moedas. Surge o papel moeda, em que o papel em si não tem valor, mas pode ser trocado pela moeda que tem valor lá no banco. A história é sempre a mesma. Também aconteceu assim com os bancos medievais criados na Europa, outra situação em que o papel moeda também foi criado. No caso da China, esse papel foi rapidamente encampado pelos governantes da dinastia Tang como uma atividade do governo. Você deposita suas moedas lá com o governo, que tem uma segurança grande, e recebe papéis moedas para fazer negócio, e se alguém precisar das moedas de fato, é só levar o papel lá no governo e trocar pela moeda. Isso virou padrão em toda a China nesse período e funcionou muito bem. Isso facilitava os negócios e trouxe muita prosperidade. O próprio governo, quando precisava de dinheiro, colocava moedas novas no seu cofre e gerava papel moeda para comprar as coisas, pagando mercenários, salários de funcionários, obras e por aí vai. Porém, alguns séculos depois, já na dinastia Song, aconteceu um problema. Houve falta de cobre. As minas de cobre da China não conseguiam mais produzir cobre em velocidade o suficiente para o que o governo precisava. Então resolveram fazer uma experiência. Os técnicos do governo perceberam que a população estava tão acostumada a usar as notas de papel que muito raramente alguém vinha de fato trocar elas por moeda. Ficava aquela quantidade enorme de moedas lá paradas no cofre do governo e o governo precisando de dinheiro. Resolveram fazer um teste. O governo chinês continuou imprimindo o papel moeda conforme sua necessidade, mas sem colocar a quantidade de moedas de cobre correspondentes na sua reserva. Descobriram, maravilhados, que o experimento funcionou muito bem. Como muito pouca gente de fato exigia a troca do papel moeda por moeda, eles podiam fazer aquilo indefinidamente. Isso trouxe muita prosperidade para o país, mas principalmente para o governo, que agora podia pagar um exército numeroso, fazer grandes obras, praticamente sem limite. Eles criaram então a moeda fiat, a moeda que não tem lastro em nada, apenas na confiança do público no próprio governo. E funcionou por algum tempo, até que no século XIII, Gengis Khan aconteceu. Gengis Khan foi um grande guerreiro mongol que conseguiu unir as diversas tribos da Mongólia e formou um exército que era praticamente imbatível na época. Não apenas conquistou toda a Ásia, Oriente Médio, chegou a bater nas portas da Europa, mas também conquistou a China. Os mongóis passaram a governar a China no que ficou conhecido como Dinastia Yuan.
rapidamente entenderam o conceito do dinheiro impresso à vontade inventado pela dinastia anterior e continuaram usando aquilo. Mas ao contrário dos chineses, que imprimiam algum dinheiro para manutenção do Estado, a dinastia Yuan passou a financiar toda a sua máquina de guerra e conquista dessa forma. Não imprimiam mais de forma meio envergonhada, passaram a adotar em sua plenitude a teoria monetária moderna, que é tão moderna, mas tão moderna que a sua essência já existia no século XIII. Por alguns anos, a coisa ainda funcionou. E isso é uma lição importante. Em todos os eventos de impressão desenfreada de moeda, o efeito não é imediato. Finalmente, os primeiros anos do século XIV, o problema de fato começou. A inflação bateu 80% ao ano na China, empobrecendo a população que não queria mais usar o dinheiro do Estado. Em desespero, o governo tentou resolver o problema imprimindo mais dinheiro ainda, para reforçar a sua segurança. O que só piorou o problema, lógico. No final, em meados do século XIV, as revoltas internas e brigas levaram ao fim da dinastia Yuan e deram origem à dinastia Ming. Mais trágico que a queda de um governo foram os anos e anos que a população foi reduzida à miséria completa devido à impressão desenfreada de moeda pelo governo. Apenas quando a população se revoltou e derrubou o governo que a coisa parou. Infelizmente, a dinastia seguinte, embora tenha maneirado um pouco na sede de imprimir dinheiro, não deixou de usar o mesmo truque. Aliás, esse truque nunca deixou de ser usado. Essa mesma história aconteceu várias vezes no mundo, desde que papéis moeda, a moeda fiat, cujo valor depende apenas da confiança da população, passou a ser a norma. Governos sempre, a todo tempo, imprimem moeda e causam inflação. Porém, quando fazem isso moderadamente, os problemas são relativamente pequenos. Inevitavelmente, porém, em algum ponto, acontece uma tragédia, uma guerra, uma ocupação, o governo precisa imprimir dinheiro de forma desenfreada porque não tem outra alternativa. Num primeiro momento, lembra, tudo continua bem, mas, inevitavelmente, o envenenamento causado por isso destrói a economia completamente. A Alemanha sempre imprimiu seus marcos com moderação, mas após perder a Primeira Grande Guerra, precisou imprimir em grande quantidade, o que levou à hiperinflação do ano de 1923 e a todos os eventos trágicos que se seguiram a isso, como a subida ao poder de Hitler. A Iugoslávia, em 1992, com o fim da União Soviética, com a Guerra da Croácia, o governo foi pelo mesmo caminho, resultado, superinflação e, de novo, povo na miséria. O Zimbábue, de 2007, após a Guerra Civil, o governo se viu na obrigação de imprimir dinheiro loucamente para financiar o fim da Guerra Civil, hiperinflação e pobreza da população, foi o que se viu na prática. E não vamos esquecer do Brasil na década de 80, com o governo imprimindo dinheiro para o plano desenvolvimentista dos militares e a completa corrupção dos governos civis que se seguiram, novamente vivemos hiperinflação, governos perdem com isso, perdem, mas perde muito mais a população. Todas as vezes acontece a exata mesma coisa, o governo pode cair ou não, mas a população passa por um trágico empobrecimento. E agora, em 2020, praticamente todos os países do mundo estão imprimindo dinheiro loucamente por conta da crise da pandemia do Covid-19. Não é preciso ser nenhum gênio para saber o que vem a seguir. Não é imediato, como não foi em nenhum caso, acontece apenas algum tempo depois, mas está claro que isso vai acontecer. Porém, é preciso lembrar que existem duas variáveis novas nessa equação dessa vez. O experimento que estamos passando desta vez é totalmente novo. Duas coisas que nunca existiram em toda a história das catástrofes monetárias. Primeiro é que, ao contrário das outras vezes em que apenas um país imprimia muito dinheiro, dessa vez são muitos países imprimindo dinheiro. Praticamente todos eles. Isso pode significar que a desvalorização de uma moeda contenha a desvalorização da outra e as coisas acabem equilibrando sem grandes tragédias. Mas pode significar também um efeito multiplicativo, que a inflação em dólar vai potencializar a inflação em real em outras moedas, por exemplo, tornando a coisa toda muito mais violenta. O mundo inteiro imprimindo dinheiro desta forma é a primeira vez. Segundo que, agora, temos uma alternativa de dinheiro não controlada pelo governo, as criptomoedas. Todas essas crises do passado, a população sempre teve a alternativa de usar o ouro
ou cobre ou prata como moeda. Porém, isso nunca resolveu, porque o ouro é difícil de usar na prática. Lembra que o ouro, prata e outros metais eram usados lá atrás e foram substituídos justamente por serem algo difícil de se usar numa negociação no dia a dia. Hoje em dia, com a quantidade de transações que estamos acostumados a fazer, seria totalmente impossível negociar em ouro diretamente. As criptomoedas, por outro lado, são uma invenção nova. As criptomoedas são melhores que o ouro ou outros metais e melhores que o papel moeda porque conjugam as boas características de ambos. São tão ou mais fáceis de usar em transações comerciais quanto o papel moeda e é tão difícil de ser inflacionado quanto o ouro ou outros metais. Na verdade, é mais difícil de ser inflacionário que o ouro. O que veremos adiante é difícil dizer. Como falamos, é um grande experimento que vamos passar nos próximos anos. Lembra, o efeito dessa irresponsabilidade monetária nunca acontece imediatamente, sempre leva algum tempo. Mas com uma responsabilidade tão grande quanto essa, é difícil imaginar exatamente como será. A mera escala da impressão monetária maluca que foi feita por todos os países, aliada a existir uma moeda alternativa que a população pode usar para transacionar, é uma experiência totalmente nova. Nunca houve uma crise como essa que se aproxima. Eu acho que essa ainda não vai ser a crise que vai derrubar todos os estados do mundo. Para isso, seria necessário que uma fração maior da população já estivesse usando criptomoedas. Portanto, essa vai ser a penúltima crise do Estado. Os estados vão sair dessa crise com muito menos poder monetário e a população com um uso muito maior de tecnologia e criptomoedas. A crise seguinte, essa sim será o fim do Estado. Apertem seus cintos, lá vamos nós. Obrigado por sua audiência. Esse vídeo foi um oferecimento de armataweb.com. Cloud e serviços de data center, 100% de compromisso com a satisfação e privacidade dos clientes. Aceitamos Bitcoin. Veja o link na descrição do vídeo. Se você gostou desse vídeo, clique no like e compartilhe ele em suas redes sociais. Se inscreva no canal para nos ajudar, clicando no botão vermelho abaixo. Se quiser ser avisado de novos vídeos, clique no sininho ao lado. Até a próxima!